Ok, abre porta para nos drenar, tá? Tá um nota de manejo com a sali na anha 2002, abril 2002, para escrevi para grupo de modelo de idioma. Grupo modelo de idioma que está consiste de linguista não e especialista de bateria de ensinança, que está da Regine Buchholz, Juan Maduro, Joyce Pereira, Evelyn Ruiz Cruz. Tu sabe que está em quadro de PRIEPAP, que está Projeto de Inovação de Ensinança Preparatório e Ensinança Básico, PRIEPAP. Ok, des vamos ver curado e documento da nota de manejo, ou maquinante chamei nota de discussão, e esta outra contém uma proposição para modelo de idioma para ensinança básica, básico urbano. Okay, nós temos que ir back 17 anos passados. Então, no momento, é a decidir escrever uma proposição clara para o que se trata. Cambio não colo Mr. Bean em quadro de ensinança de idioma na Aruba. Ok, tá importante a flota lei curato diz para quieto na e pintura sobre a portada de e documento aqui, que chama abre porta para nos drenta, mas nem bota mira tem porta abrir e bota mira quatro mucha pintar e cada mucha te diz algo. Good morning, bom dia, good morning, buenos dias. Tá bom para passar rato para o mês reflexionar tiki que é aquilo que é de essência. Abre porta para quem drenta precisa. E é hora na la gami vai aqui conosco para meta de módulo aqui. É importante para nós em vista de quatro argumentos não que a usa para propor um modelo de idioma multilingual para Aruba sua ensinança, ok? Então, se quiser que não está começo de lo que nos chama hoje SAM, lo que últimos dias 2 anos a chama Projeto Escola Multilingual e concretamente abre porta para nos dentro a dona e proposiciona aqui basando na mesa riba investigação e argumento válido. Seguido e contenido, lo que nós temos que fazer para o módulo está repassar é capítulo 3. E capítulo 3 que vai puramente riba a importância de introdução de papiamento. Então, nós podemos mirar está começando na página 15 e está acaba mais ou menos na página 20, que menos tem 6 páginas na papiamento para pa estudar. Então, a ideia está que você vai. Eu vou ir lá no capítulo 3, você me chega. Capítulo 3, idioma de ensinança. Não. Aqui não. Importância de introdução de papiamento. A ideia está que você leça. Grupo de você também leça o documento aqui. Então, vai preparar uma apresentação tocante o documento aqui. Uma apresentação. Que tem que contener naturalmente a essência de importância de introdução de papiamento. Então, agora que está apresentando isso aqui, está presente logicamente na papiamento e na um nível de idioma acadêmico. Ok? Essa é a tarefa aqui. Então, outra tarefa, tá? Essa é a tarefa 1, apresentar o conteúdo aqui no grupo, na classe. E dois, formular quatro perguntas críticas. Quatro perguntas críticas com bolo por Hasi, aluno ou estudante na IPA tocante e tópico. Me vou ir back rato. Aqui tem. Não, ok. Hecho tá com meeting. Ok, o que me tem que nada um exemplo de como um estudante ano passado a citaria 1 ou 2, que nós temos quatro perguntas que ela formular. Formular um conselho com o que a dona vos escolhe de passantia tocante introdução de papiamento para idioma de instrução. Pergunta número 2, dona um argumento pró
para introdução de papiamento de nossa ensinança, fazendo uso de informação fora de texto, abre porta para nos treinar. Ok, esse aqui é o exemplo de como que vem com a fórmula 4 pergunta. E nós estamos mira com o estudante de caso aqui está outra excepção sobre e nota outra acerca de em classe para poder apresentar o dia que o mestre apresentante ou não como anfeliz o mestre traz sua apresentação individual e mandei via vídeo que esse aqui está exemplo de como a repassar e contenido de tarefa via vídeo. Ok, tem aqui exemplo de que você espera para o que trata é tarefa número 1 para ensinança. Tarefa número 1 que se vou arranjar é tópico aqui para estudar. Nós vamos partir de três tópicos aqui body estudante, não? Isso aí que vem com de três partes de estudante do Bahia e documento abre porta para nos orientar para estudar, mas de três partes também do Bahia é Mother Tongue Based Multilingual Education para estudar. Então, sei, me vai explicar seguintemente.